Alô, meus amores, um grande abraço. Mais uma vez estamos de volta e estou recebendo várias dúvidas sobre essa questão, sobre o auxílio emergencial. Trocar de celular pode impedir acesso ao Caixa Tem? Se você conhece alguém que está nessa situação, eu recomendo que você compartilhe esse vídeo, tá? É bem esclarecedor e diz o seguinte, gente: os trabalhadores que estão recebendo auxílio emergencial, mas que trocaram ou que vão trocar de número de celular ou ainda do próprio aparelho, precisam redobrar a atenção para não ter o Caixa Tem bloqueado na hora de resgatar o seu benefício. O motivo para isso é que a conta digital do Caixa Tem, por onde o dinheiro do auxílio pode ser acessado, está ligada ao número do celular e aparelho em que foi realizado o primeiro acesso do aplicativo. Bem, para que seja possível combater fraudes, a Caixa Econômica Federal informou que permite apenas o cadastro de uma conta, um número de CPF por número de celular e a utilização de até duas contas em um único dispositivo celular. Vou repetir essa informação, preste atenção, hein? Para que seja possível combater fraudes, a Caixa Econômica informou que permite apenas o cadastro de uma conta, no caso um número de CPF, por número de celular, e a utilização de até duas contas em um único dispositivo celular, tá? Diversos trabalhadores estão sendo atingidos por esse problema, principalmente os beneficiários que utilizaram diversos chips e linhas pré-pagas. Com isso, tornam seus CPFs vinculados a diversos números de telefone. E aí mora o problema. Em entrevista transmitida ao vivo pela internet, o presidente da Caixa Econômica, Pedro Guimarães, afirmou que 95% do público que compareceram às agências do banco nessa semana apresentou queixas relacionadas ao bloqueio do Caixa Tem devido a trocas de linhas ou aparelhos telefônicos. E ele disse o seguinte: talvez esse seja o maior ponto em relação aos bloqueios. Nós não permitimos um número grande de números de celular por CPF, porque no ano passado identificamos isso como a principal fragilidade quanto à potência ou a potenciais fraudes, falou o presidente da Caixa, Pedro Guimarães. Bem, o seu acesso no Caixa Tem foi bloqueado? Então, qual é o procedimento, ou quais são os procedimentos? Gente, caso você tenha tido o acesso bloqueado ou ainda tiver que mudar o número de telefone no Caixa Tem, o procedimento deverá ser realizado por meio das agências da Caixa Econômica Federal, garantindo assim mais segurança para sua conta, além de evitar possíveis bloqueios por tentativa de fraudes. Vale lembrar que, em casos de alterações de e-mail vinculado à conta, o trabalhador também deverá comparecer a uma agência da Caixa. O funcionamento da Caixa, você pode ir das 8 da manhã até 1 da tarde, é o principal ponto, principal horário para atender esse tipo de problema. Em caso de dúvidas, você já sabe, liga para a central de atendimento antes de se dirigir para a Caixa Econômica, ligando aí para o 111, tá? Por fim, ao comparecer nas agências, não esqueça de ter em mãos o documento original com foto e também o seu CPF. Isso é importantíssimo para você não dar várias viagens para resolver esse problema. Outra questão que muita gente estava perguntando era sobre se é obrigado a atualizar o Caixa Tem para receber o auxílio emergencial. Por incrível que pareça, muita gente ainda tem essa dúvida. Gente, deixar bem claro, não é obrigado a atualizar os dados pessoais do aplicativo Caixa Tem para receber o auxílio emergencial ou qualquer outro benefício social do governo federal. Segundo o banco, o procedimento é opcional e possibilita que a Caixa oferte mais vantagens e segurança aos clientes. A Caixa Econômica garante que ninguém, né, ficará sem o seu benefício se não tiver atualizado o aplicativo. Então, deixar bem claro. Eu lembro que a atualização cadastral, muita gente fez isso aí, começou no início do mês de março, dia 14, foi até o dia 31, e era possível fazer esse tipo de atualização, e o interessante é que tudo foi feito pelo celular, né? E aí tinha aquela questão de pedir a renda, perguntava sobre patrimônio, sobre fotos, a selfie, enfim. Não é obrigado a fazer a atualização
do Caixa Tem, tá? Então, independente se você fez ou não, fique tranquilo que você vai ter direito sim a receber o seu auxílio emergencial sem nenhum problema. Pode ficar tranquilo, pelo menos isso é o que o presidente da Caixa Econômica Federal vem falando, tá? Não esquece de dar um joinha, dar um like, dar essa moralzinha, você que gosta do nosso trabalho, você que aprecia as nossas informações, tá? Desse outro lado aqui é para você se inscrever, tá vendo aqui? O nome inscrever-se destacado em vermelho, clica aqui, fazendo isso, vai aparecer um sininho, nesse sininho você clica em todas as notificações. Para quê? Quando tiver vídeo novo, o próprio YouTube irá avisar você. Fez isso? Estou confiando em você, seja bem-vindo aqui ao nosso canal, canal Campeão. Olha, eu tenho uma informação para dar, antes da gente encerrar, que muita gente vem questionando, perguntando sobre essa situação, que diz o seguinte: é verdade que o governo federal vai continuar cobrando para quem recebeu o auxílio emergencial de forma irregular em 2020? Deixa eu só fazer uma lembrança aqui, que o ano passado, muitos brasileiros, segundo o governo federal, receberam auxílio de forma irregular. Isso é verdade, vai continuar. O governo vai apostar novamente na estratégia, vai fazer a cobrança enviando mensagens e SMS para quem recebeu o auxílio emergencial de forma indevida. E aí o governo, através desse SMS, tentar conscientizar para que a pessoa devolva esses valores. Ao todo, são 2,38 milhões de mensagens que devem ser enviadas agora, já nessa segunda quinzena do mês de abril, em dois lotes. O governo não informou quanto foi pago a essas pessoas, nem quanto espera conseguir de volta com a medida. Lembro que no ano passado, em dezembro, 1,2 milhões de pessoas receberam as mensagens informando que elas deveriam devolver o benefício ou contestar o cancelamento. Mas, segundo os dados oficiais, somente 30.370 fizeram a devolução. Isso é apenas 2,4% do público-alvo. De acordo com o governo, na primeira tentativa foram recuperados R$ 47 milhões de reais. A expectativa do Poder Executivo era recuperar R$ 1,570 milhões, mas só recebeu de volta R$ 47 milhões. Entre as pessoas que receberam as mensagens em dezembro estavam cidadãos com renda superior ao limite previsto na regra do programa, aposentados, beneficiários do INSS, servidores públicos, civis e militares, detentos ao regime fechado. Essas pessoas receberam, viu? À época, o Ministério da Cidadania não explicou como pessoas que constam na própria folha de pagamentos da União tiveram os cadastros autorizados. Inclusive, a imprensa questionou o governo sobre os benefícios pagos a presos em regime fechado e sobre a lista de contatos telefônicos utilizados pelo Ministério para enviar mensagens a esse grupo, mas não houve resposta. Como é que manda um SMS se tem um contato dessas pessoas? Como assim? É uma coisa que a gente fica analisando, né? Muita gente. Você conhece alguém que recebeu auxílio emergencial de forma irregular? Foi cobrado? O governo chegou a cobrar, você sabe? Ouviu algum comentário? Pois é. Esse ano, a partir de agora, dessa próxima quinzena, vai começar as cobranças de novo via SMS. O governo quer porque quer receber o seu valor de volta. Ó, eu tô lá no Instagram, lá no blog Alex Silva. Quer estar na minha lista de amigos? Vai lá. Blog Alex Silva. Não esquece de dar um joinha, tá? Dá um like. É importante você fazer isso aqui. Dá essa moralzinha. Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.